Senhores telespectadores, estamos de novo na Ilha da Madeira. Desembarquei há momentos no aeroporto. Estamos justamente na via rápida que leva do aeroporto à cidade do Funchal. Esta bela e grande cidade que está na nossa frente é o Funchal. Outra vista sobre a cidade. Aqui estamos no ponto oposto. Estamos no Pico de Barcelos e vê-se o casario a subir pelas encostas. Bom, mas o Funchal tem tantos lugares de interesse, tem tantas curiosidades, tem tanto para mostrar que acontece isto. O turista vem de fora, chega aqui. Passa aqui todo o seu tempo, há sempre que ver, os arredores também são cheios de interesse e acaba por não ver mais nada. O resultado é que fica-se sem uma ideia da extraordinária beleza de toda a Ilha da Madeira. Por isso, eu proponho hoje aos meus telespectadores, vamos sair do Funchal e vamos dar uma volta pela Costa Norte. Vão ver como é bonita a Costa Norte. É claro que a Ilha da Madeira não tem só o Sul, também tem o Norte. E também é verdade, como dizia uma carta, que o Norte não fica nada a dever ao Sul. O Norte é até mais vigoroso, mais verde, mais rude, mais autêntico. E tudo isso é verdade. Bom, o que acontece é que é no sul que o clima é sempre mais luminoso, tem mais sol, por isso tem menos água. Eu tenho aqui um mapa e reparem, isto é a Ponta de São Lourenço, pois o Machico, Santa Cruz, o Funchal, Câmara de Lobos, a Ribeira Braga, a Calheta, tudo isto, até à Ponta do Parque, tudo isto é sul. Bom, no norte, não é essa abundância de cidades, é uma costa muito mais áspera, talhada a pique sobre o mar. Em todo caso, é um lugar fascinante. Eu saí lá de baixo, do sul, viram o sol que estava a fazer no Pico de Barcelos. Bom, meti-me no carro, cheguei cá acima, olhem agora como isto está. A verdade, não é sempre assim, aqui também há muitos dias bonitos, muitos bonitos. E quando isto há sol, isto parece um jardim. Há escritores que dizem mesmo que é a parte mais bonita de toda a Ilha da Madeira. É uma maravilha. Mas, é claro, o nevoeiro não deixa ver. Se não houvesse essa barragem de nuvens, nós daqui avistávamos um horizonte enorme. Ao longe, víamos Porto Santo. Depois, é claro, aqui estas terras perto, o Porto da Cruz, São Roque do Faial, o próprio Faial, a Cortada de Santana, ali para o longe, a grande massa do Pico Ruivo. Tudo isso se via daqui. Assim, olhem, como se não via nada, eu vim aqui instalar-me num sítio que também é muito acolhedor, que é o restaurante do Miradouro da Portela. Eu vim para aqui, como vem para aqui muita gente ao sábado e ao domingo. O Miradouro da Portela é um lugar que se não esquece. É do senhor João Vieira da Conceição. Devo-lhe o favor de nos terem prestado isto, quase como se fosse um estúdio, para a gente estar aqui, aquecer-se aqui. Está aqui um rico calor e lá fora está frio. E muita gente vem aqui. Vem aqui hoje, e isto é que é engraçado. Há 400 anos, já este lugar era um lugar de romagem. Eu já lhes tenho falado no grande autor das Saudades da Terra, que é cronista injustamente desconhecido, e ele fala nas festas que se faziam aqui e diz uma coisa curiosa. Dizem que as pessoas vinham para fazer uma festa a Nossa Senhora. E aí uns diziam que era a Senhora do Guadalupe, outros diziam que era a Senhora disto, daquilo, mas
Isto é admirável. Hoje, aqui, os madeirenses aqui do sítio resolveram o problema. Dizem que é a festa das sete senhoras. Pronto, para não haver problemas, não é esta nem é aquela. Sete senhoras, vejam lá o que isto representa de inteligência e de tolerância. Para não estarmos com discussões, são todas sete. A festa das sete senhoras. Mas quando o autor das Saudades da Terra falava aqui na festa só da Senhora de Guadalupe, dizia que se comia aqui muito bem e que as pessoas vinham e que comiam vaca, comiam porco. E até era especialmente apreciado o chibarro. Chibarro é uma coisa que noutros sítios é até assim uma carne que não é grande coisa, não. O chibarro é uma carne um bocado desprezada. Pois aqui põe o chibarro acima de tudo. Bom, o chibarro, chibarro vem de chibo. O chibo, hoje nós chamamos o cabrito. Portanto, esta terra podia ter aí um letreiro a orgulhar-se de ter descoberto o sabor do cabrito. Uma outra característica, mas esta é tanto no norte como no sul, é a hospitalidade. Uma pessoa, entra onde entrar, é sempre recebida como amigo. A gente entra aqui, põe-se a falar, toda a gente parece que foi sempre da nossa família. Este é um dos segredos do êxito do turismo madeirense. Na Madeira, toda a gente é recebida como se sempre tivesse vivido lá. Um dos lugares mais evocativos de toda esta costa norte é o Porto da Cruz. Estou justamente no Porto da Cruz. Os primeiros navegadores que aqui chegaram davam volta à ilha com os seus barcos à procura de um lugar onde pudessem desembarcar. Bem, eles acharam que aqui, neste grande arco de montanhas, havia aqui umas rochas, podiam pôr o barco. Desembarcaram, escavaram além, no tufo, as suas primeiras habitações e no alto, bem no alto, arvoraram uma cruz. Uma cruz para se ver de longe e todos saberem que aqui era o Porto da Cruz. Eu acho que esta aventura na descoberta do mundo, esta marcação dos lugares, para mim é emocionante. E a verdade é que ainda hoje, no sítio aonde a cruz esteve erguida, se chama o Lugar da Cruz. E a pequena povoação que nasceu aqui à volta continua a chamar-se o Porto da Cruz. Na nossa frente está o ilhéu do Porto da Cruz. Os ilhéus foram extremamente importantes nos primeiros tempos da colonização. Porque, imaginem, a ilha era uma floresta densa, onde ninguém podia penetrar. Sabia-se lá que terrores, que medos, que perigos se escondiam lá dentro. E os primeiros colonos ou ficavam dentro dos seus barcos, varados em terra, ou, quando muito, iam instalar-se nos rochedos, nos ilhéus. Os ilhéus, claro, estavam sempre protegidos pelo mar. Sabemos bem que foi num ilhéu, o ilhéu da Câmara de Lobos, que hoje já não é ilhéu, mas continuam a chamar-lhe o ilhéu. O ilhéu foi aí que o Zarco, João Gonçalves Zarco, teve a sua primeira habitação numa grande caverna onde, além dele, só havia lobos marinhos. Ele era um homem com sentido de humor
e para tomar o nome da terra que lhe deram, passou a assinar João Gonçalves da Câmara de Lobos, quer dizer, do buraco onde o meteram. Mas aqui, em toda a volta da ilha, havia ilhéus, geralmente onde existia um ilhéu e uma ribeira, nasceu uma povoação. Neste sítio onde estou, deu-se uma coisa curiosa. Há ali uma alta montanha, estão a vê-la, uma montanha enorme. Pois bem, no século XVII, nos finais já do século XVII, um grande pedaço da montanha desprendeu-se e, lentamente, suavemente, foi avançando pelo mar. Os cronistas dizem que foi um fenómeno tão estranho que havia lá casas, as casas não se desmoronaram. Em algumas das casas havia potes de barro com água nas cozinhas, os potes não se partiram. Houve até um caso em que num quintal estava uma pata a chocar os seus ovos, pois a pata não saiu do seu ninho. E assim a terra andou meia légua mar dentro. Na manhã seguinte, a Ilha da Madeira tinha mais aquele terreno, que ainda hoje é um espaço agricultado. Mas quero dizer que também não foi o único caso em que a terra se desprendeu das serranias e foi fazendo novos espaços de agricultura. É essa a origem de algumas fajãs. E foi isso o que aconteceu concretamente com a Câmara de Lobos. Eu julgo que as primeiras povoações, do modo geral, nasceram junto das ribeiras, no troço terminal dos ribeiros. Isto por uma razão, é porque o rio trazia água fresca, o rio permitia regar a horta e, portanto, assegurar o sustento. Simplesmente, as ribeiras aqui na Ilha da Madeira são traiçoeiras. Durante o ano inteiro, olha-se para elas, parecem assim uns fios de água dóceis e obedientes. Mas quando vem a força da invernia, transformam-se em massas terríveis, derrubam tudo, vão campos, vão pontes, vão casas, vai tudo na sua frente. E é claro, é isso que explica um facto, é que poucas igrejas existem do primitivo povoamento da Ilha da Madeira. Algumas, claro, a Sé do Funchal é relativamente das primeiras, que já mandado a fazer por Dom Manuel, quando o Duque de Beja. Quase todas estavam feitas junto das ribeiras, foram levadas por uma avalanche e depois os povos vieram construí-las longe e já fora do alcance das águas. Eu estou-lhes a falar exatamente numa igreja que nasceu assim. Esta é a igreja de São Jorge. Ela estava junto da ribeira de São Jorge, foi inteiramente demolida e vieram reconstruí-la aqui. Isto é um trabalho, e esta talha, tudo isto é do século XVIII. É das primeiras décadas do século XVIII e foi acabado, tem lá um número fora, 1761. Em todo caso, este esplendor, esta talha, estas paredes pintadas, tudo isto se liga à época do Brasil, porque os madeirenses foram sempre realmente uma gente imigrante. E é aos madeirenses que se deve, em grande parte, o arruteamento das terras brasileiras. Bom, eu disse que essas igrejinhas construídas mesmo junto dos ribeiros vieram as grandes enxurradas e levaram-nas. Mas é claro, não há regra sem exceções. E a exceção mais curiosa é esta que está na nossa frente. Aqui, junto desta ribeira de São Vicente,
mesmo na foz diante do mar, erguia-se um pequeno ilhéu. Os primeiros povoadores escavaram com o ferro ali um altar e fizeram lá uma pequena ermida para São Vicente. Como o mar nunca pôde levar o ilhéu, ainda hoje lá está a ermida de São Vicente, posta pelos primeiros povoadores. Claro, primeiros relativamente, porque eles só chegaram aqui à Costa Norte depois de terem ocupado as regiões mais fáceis da Costa Sul. Eu estou aqui em São Vicente. São Vicente é uma das terras mais bonitas da Madeira. E já que estou aqui, junto da Ribeira, queria mostrar-lhes uma curiosidade. A Ribeira está entre grandes taludes de pedra, mas são taludes em flor. Aqui, junto de mim, está isto. Isto, como veem, é uma espécie de cato com feitio de rosa. Nós falamos muito nas rosas de Santa Maria que o Gilianes levou ao infante Dom Henrique como sinal de que tinha desembarcado no Cabo do Bojador. Acho que levou assim uma abada de flores destas para lhes provar que tinha estado em terra. Mas nós hoje já nem sabemos o que é uma rosa de Santa Maria. Aqui na Ilha da Madeira são tantas, tantas, tantas que as pessoas já nem lhes ligam importância nenhuma. É uma planta brava, nasce nos rochedos, nasce e morre à beira das ribeiras. Uma das curiosidades de São Vicente são as grutas. Eu estou agora dentro de uma gruta, isto eram galerias formadas pela própria lava vulcânica. Se olharem para o teto, veem ainda perfeitamente o feitio das lavas. Estas galerias têm importância para a história da Ilha da Madeira. Foi em galerias semelhantes que os primeiros homens que vieram viver aqui fizeram as suas moradias. Sabe-se que o próprio Zarco viveu numa gruta. Ele, aliás, por humor, acrescentou ao seu apelido simples, João Gonçalves. Ele disse João Gonçalves da Câmara de Lobos. Câmara era uma coisa destas, isto é uma câmara. Câmara é uma palavra que quer dizer lugar fechado. Câmara. João Gonçalves da Câmara de Lobos. De Lobos porque era marítima e ele naturalmente tinha que partilhar o seu espaço com os lobos marinhos. Esta não era de lobos, era dos vulcões, mas também serviu quando apareciam os piratas ao longe a saquear a vila, toda a gente se escondia aí por essas grutas. Não sei se nesta, porque esta estava semi-aterrada com detritos e só está aberta à curiosidade turística desde o ano passado. Portanto, uma coisa nova. Foi em 1996, em outubro, que abriram estas grutas de São Vicente. De então para cá já vieram aqui perto de 40 mil pessoas. Muito próximo de São Vicente fica uma outra localidade com uma história extremamente curiosa. É aqui que eu estou. Isto é Ponta Delgada. Não confundam, claro, não é Ponta Delgada dos Açores. É a Ponta Delgada da Ilha da Madeira. A tal terra a que chamavam antigamente a Corte do Norte. A escritora Agostina Bessa Luís tem mesmo um romance com esse nome. A Corte do Norte. Do norte da ilha, claro. E corte porquê? Isso é que é curioso e era isso que eu queria contar. Se olharem bem atrás de mim, está ainda um prédio arruinado com uma torre. É apenas uma
das muitas casas senhoriais que aqui havia. Claro que todas estas encostas eram trabalhadas à força de braço, mas os proprietários eram poucos, viviam aqui nestas terras, viviam confortavelmente. Por exemplo, aí tinham uma torre onde podiam ver bem à volta se as pessoas estavam a trabalhar ou não. Bom, e os que trabalhavam pagavam aos donos das terras uma parte daquilo que produziam. Bom, mas vocês querem saber qual era a parte? Ficou famoso o regime mais frequente, 3 por 1. Se a terra dava 4 alqueires, 3 eram para o dono da terra e 1 para quem a trabalhava. Era isso que se chamava a colonia, porque esses pobres trabalhadores, que é claro que passavam fome, não tinham casa, não tinham nada, e que trabalhavam por 1/4 do produto, chamavam colonos. Como é que isso foi possível? A explicação é também esta. É que aqui na Madeira, para arrotear estas terras, houve uma grande importação de escravos. Quando vêm as leis do século XIX, as leis românticas contra a escravatura, as leis disseram: bom, eles agora já não são escravos, agora são colonos. Mas o nome que dão às pessoas não conta assim muito. O que importa é a forma verdadeira que se lhes dá. É o pão que têm para comer. É a vida, é a saúde, é a cultura. E devo-lhes dizer que entre os colonos, que houve aqui até há pouco tempo, e os escravos, de que a gente diz tão mal, a diferença não era grande. Não era grande. Bom, é claro que isso, naturalmente, começou a chocar fortemente as consciências das pessoas mais evoluídas. E eu queria falar aqui de uma personalidade notável, um escritor quase nosso contemporâneo, o escritor Horácio Bento Gouveia. Horácio Bento Gouveia era dono de muitas terras. O pai dele era um desses grandes proprietários que viviam da colonia. Pois, apesar disso, o Horácio Bento dedicou a sua vida a escrever contra essa injustiça. Há uma série de livros dele, como a Canga. A Canga, das primeiras edições, até chamavam-se Os Ilhéus, mas a Canga. Como As Lágrimas Correndo o Mundo, em que fala dos imigrantes madeirenses. O Torna Viagem, O Regresso dos Imigrantes. Essa obra é notável. Bom, e concorreu muito para que, desde há uns 50 anos, as pessoas começassem a reconhecer: não é possível manter este regime de injustiça e servidão. Olhem, a verdade é esta. Passo após passo foi-se resolvendo esse problema e esta região da costa norte da Ilha da Madeira pode-se orgulhar de ter feito uma reforma agrária inteiramente justa, sem violências, sem passos atrás, e que hoje está completa. Já não há colonos. Cada um é dono da terra que trabalha e senhor do teto sob o qual vive. Senhores telespectadores, chegamos a Porto Muniz. Agora, a costa da ilha inflete para sudoeste. A paisagem vai ser completamente diferente. E tem igualmente lugares maravilhosos. Mas eu, chegado aqui, queria fazer uma reflexão. Em cada ano, muitas centenas de milhares de portugueses saem do país, passam a fronteira,
vão por esse mundo, e de todos eles, pouco mais de 100 mil vêm à Ilha da Madeira. Porquê? Eu penso que é principalmente falta de informação. Não lhes dizem até que ponto isto é belo. É exatamente por isso que eu quis fazer esta volta pela Costa Norte. Mas olhem, acabo a pensar que agora tenho outra vez que recomeçar o caminho. Temos que ir conhecer a Costa Sul.